gente um pouco desse seu encontro com as histórias e essa relação que você faz tão belamente com a educação. A gente sempre conta uma versão, né? Existem muitas versões, né? Eu vou contar uma versão que faz um pouco de sentido para mim, que que eu vou inventar agora, né? Porque eu não tenho a menor ideia. É porque eu acho que eu comecei a trabalhar e quando eu tinha 18 anos eu encontrei a Ana Meire Barbosa. Imagina uma pessoa que com 18 anos encontra a Ana Meire Barbosa na frente. É só se não aproveitar, porque é de uma burrice extrema, né? Então eu fui ficando, aprendendo com ela, e eu trabalhava com arte e educação, trabalhava com as crianças, com os jovens. Nessa época, fui aprendendo esse ofício de dar aula de arte para as crianças. E as histórias, quando elas apareceram, eu fiquei tratando de tentar entender, que é o que eu faço até hoje, eu acho que eu vou continuar fazendo, é como que essa substância da palavra, ela é algo tão importante, equivalente àquilo que normalmente se chama de artes, né, na escola, que são as gavetas, né? Teatro, agora não, agora mudou, né? Tem umas coisas mais que as pessoas fazem em alguns lugares. Mas durante muito tempo era como se fosse artes visuais, teatro, música, dança, e a literatura era uma outra coisa. Parecia que não tinha nada que ver com esse conjunto chamado de artes na escola, né? E a literatura oral, então, nem existia. Porque a literatura na escola ainda era aquela chatice que mandava ali aqueles livros chatos que você tinha que ler para a prova. O que o herói está fazendo na 10ª página? O que a princesa está vestindo? Que cor é o vestido dela no 7º capítulo? E era isso que dava para as pessoas entenderem que era estudar, ler e se interessar por literatura. Aí eu comecei a trabalhar com as histórias dentro desses princípios, do que poderia ser uma possibilidade de pensar o ensino e aprendizagem da arte. Sendo que a arte, no caso, passou a ser a minha prática artística de contar histórias. E entender que isso é um processo de trabalho como qualquer outro. Qualquer artista passa por um processo de trabalho de pesquisa, de encontros, de obstáculos, de dificuldades, de todo tipo de pesquisa quando faz o seu trabalho artístico. E o contador de histórias seria ou é a mesma coisa em muitos casos, né? Que é você poder se dedicar à sua arte entendendo tudo que isso significa. E que não é como muitas pessoas pensam, que é pegar um livrinho e contar uma historinha para criancinha, né? E por isso que eu fui incorporando, não, fui fundamentar isso e vou tentando, porque muitas vezes eu olho e falo, isso aqui é uma bobagem, tem que seguir o caminho de descobrir cada vez mais como é possível você entender que a aprendizagem da arte de contar histórias é algo que se aprende e algo que se ensina. E isso é uma enorme discussão, porque você vai dizer, mas ninguém ensina ninguém a contar história? Não, não ensina. Mas você pode ensinar muitas coisas para a pessoa aprender ela mesma a contar história. E eu acho que isso é qualquer arte, desse jeito, né? E se preparar para isso é que é a grande dificuldade. Porque hoje em dia a palavra preparação está muito fora de moda, né? O que é preparar? Preparar é você fazer 2 dias de curso e sair contando. E pronto, distribuindo cartão. É uma prática bastante comum hoje em dia, né? Como se não existisse. Por exemplo, tear. O que vocês lembram para ligar com essa palavra tear? Tecer. Fio, tecido, o que mais? Quintal. O que mais? Que tem a ver com essa palavra para vocês? Encontro. Como? Encontro. Trama, avó. Não ouvi. Paciência. Teor. Eu falo teor, porque é que eu tô no Rio, né? Teor. Não vou falar em São Paulo, teor. Gostei do teor.
Teor. O que mais? Alguém falou rede. Rede. História. História. O que mais? Tranças. Lembranças. Memória. Memória. É uma palavra. Como qualquer outra palavra. Por exemplo, arte de contar histórias é uma expressão. Agora, o que será que isso significa? Para cada pessoa, uma coisa completamente diferente. Eu fui agora há pouco tempo no Vale do Jequitinhonha e eu fui visitar a Dona Teresa. Entre muitas artesãs, eu fui visitar a Dona Teresa. Atrás da casa dela tinha o lugar do tear, que ela construiu. E só que na hora que tinha lá os fios que ela já tinha tingido, estavam ali, e tinha aquele tecido, meio tecido, ela foi mostrar pra gente a árvore do algodão. E contou pra gente que tem algodão branco e algodão marrom. O marrom não tá muito saindo, não tá tendo muito atualmente por causa da seca, uma série de problemas, né? Aí ela contou que ela tira o algodão da árvore, descaroça, depois bate. Sabe onde que elas batem o algodão? Em cima de um pano tecido por elas recheado de algodão e de palha, que é um lugar mais ou menos fofo, que a hora que você põe todo aquele algodão, sabe como é que ela bate? Com uma vara, tirando o verso e cantando cantiga. Naquele ritmo. Tempão até aquilo virar quase que uma nuvem. Depois é que vai fazer o fio. Depois é que o fio vai ser tingido. Depois é que vai ser tecido. Depois é que vai virar um tecido que alguém vai usar. Antigamente ela disse que eles usavam tudo daquilo. Lençol, travesseiro, toalha de banho, era tudo feito daquilo. Alguém vai usar, quer dizer que vai chegar lá da árvore do algodão, num lugar em que as pessoas vão poder se abrigar com aquilo. Vai ter um uso dentro daquela comunidade. Vai servir para alguma coisa. Gente, tudo isso que eu estou falando, eu pensei no avião hoje. É verdade. Eu estava pensando no tear e começou a me vir tudo isso. Já pensou se o contador de história entendesse que o que ele faz começa lá na árvore de algodão? E que tem todo esse caminho para que não acabe a hora que ele conta. Para ele pode acabar. Se vocês virem alguém, não sei, quem conhece os miguelins, contadores de história de Cordisburgo? Quem já viu, eles contam uma história, quando acaba, aqueles meninos de 12 anos, eles param. Assim, acabou a história, eles não estão mais ali. Aquelas palmas, todo mundo chorando, rios de lágrimas, de emoção, porque é a coisa mais linda. Para eles acabou. Eles, pessoa, já fizeram aquele pano. Só que o pano vai levar para casa e cada pessoa vai ficar com aquela história, vai continuar, aquela história vai ter uma continuação na vida de alguém. Será que quando a gente conta, a gente tem isso dentro da gente, de saber que a nossa história vem lá do começo do mundo?